É isso aí, meus queridos que acompanham o canal RTF, a minha família é RTF. Vamos para o quinto combate desta noite, Luciano Lula e Jonathan Santos. Você vê aí o Lula, que já é um conhecido nosso aqui do canal RTF, a gente já fez cobertura do Lula lutando. É um atleta duríssimo, fazendo as últimas checagens aí com o árbitro lateral. E vai para a passagem de vaselina. Aqueles pontos que a gente sempre costuma falar, né? Vaselina no zigomático, vaselina no supercílio. Autorizada a entrada no cage do Lula, Luciano Lula. E tá chegando agora o seu adversário, o Jonathan dos Santos, fazendo aquelas últimas aferições com o referee, com a arbitragem lateral, a checagem. Você fica aí com a ficha técnica dos dois combatentes da noite. E você vê aí a altura, a idade, peso do combate, a equipe que eles representam. Você vê todos os dados técnicos dos dois oponentes. Vamos para o anúncio oficial, Júnior Furtuoso. Vamos para o início do combate. Tá pronto. Início de combate. O Lula e Jonathan Santos. Opa, já começou quente ali. Colocando chute. Clinchou e tentou uma cotovelada ali o Lula. Moleque de 19 anos e o Lula com 24. Bom chute de Lula. Excelente low kick, forte. Tentativa de cotoveladas. Ele tem umas cotoveladas boas. Chute passado no vazio do Lula. Tá tranquilo esse Jonathan, hein? Moleque novo, 19 anos e tá sem afobação, tá começando bem. Lula botando, ditando o início do combate, botando alguns golpes. Bom low kick, botou pra baixo. Tá na guarda. Situação confortável aí pro Lula, aí o Jonathan tenta prender os braços. Tentando prender os braços aí do Lula. Lula vai iniciar o ground and pound, desferindo os golpes no solo aí de cima para baixo no seu adversário. Aí colocou ele na grade, botou a cabeça. Alguns golpes sem muita contundência do Lula, mas o suficiente a manter o combate em atividade no solo. Boas cotoveladas agora do Lula. Ali abriu a guarda ali o Jonathan. Fechou novamente. Bom momento pro Lula, hein? Iniciando com boa superioridade no combate. Marcando ali seus pontos. Ali mais alguns golpezinhos dos feridos no rosto do Jonathan. Ele tá prendendo bem também, Jonathan, hein? Tá por baixo ali, mas até que ele tá segurando bastante a onda.
Uma chuva de pedra ali do Lula. Ganhou a meia guarda. Continua marcando seus pontos ali o Lula. Tem condições de passar a guarda aí o Lula, hein? Só esticar essa perna, tá praticamente passado. Mas mantém-se ali na meia, tá numa situação confortável ali. Pra continuar pontuando. Opa, bons golpes, não consigo ver aqui a real contundência desses golpes. Mas botou intensidade. Opa! Muito bom, hein? Boa intensidade, boa volume de golpes ali, mas pelo visto o Jonathan tá assimilando bem esses golpes. Aí mais uma chuvinha do Lula ali. Tá saindo com o quadril ali o Jonathan. Vai tentar levantar o Lula, tá colocando uma guilhotina. Tá apertado, hein, mas tá um pouquinho mal encaixado. Mas o moleque tá sentindo, tá com a cabeça vermelha. Aí vai levantar, levantou. 10 segundos pro final do combate. Lula com a guilhotina. Acho que ele deveria desistir ali, não fazer muita força para não cansar os braços. Que falta 10 segundos. Ali o coração aguenta. Aí final do primeiro round. Acho que o Lula levou tranquilamente esse round aí por 10-9. Depende da interpretação do juiz. Até um 10-8 pode ser dado, porque realmente houve total superioridade durante os 5 minutos do combate, né? Sendo que possíveis 80% do tempo ele esteve por cima desferindo golpes no seu adversário. Tem a passagem da Ring Girl. E aí recebendo as orientações do corner, aquele golezinho de água, aquela respirada para voltar para o segundo round com o gás renovado, nem sempre renovado. Olha algumas marcas ali na testa do Jonathan. Vamos lá, 10 segundos para o início do combate. Lula e Jonathan. Preparando, início do segundo round. Opa. Bom chute alto do Lula, parou na guarda do Jonathan. Mais um chute do Lula que passou no vazio. É a torcida do Lula, vamos Lula. Bom low kick do Lula, hein? Olha a tentativa de uma cotovelada, a rodada do Lula completando com um chute circular. Bonita combinação. É a tentativa da... Oh, bom low kick do Lula aí. Já começou a marcar a coxa aí do Jonathan. E a torcida tá com o Lula, hein? Bons low kicks do Lula. Passou um frontal no vazio. Não,
O Jonathan tá firme, mas ele tá um pouco sem ação aí no combate. De repente tá demorando um pouquinho a se encontrar. Olha, bom chute na perna, buscando a perna de trás do Jonathan. Opa, pegou alguma coisa ali. Mais um low kick do Lula. O Jonathan tá um pouco mais parado ali. Lula mesmo jogando um pouco mais recuado, ele tá sendo o senhor das ações no combate. Ele tá desferindo o maior número de golpes, conectando um bom, excelente low kick, hein? Pegou um pouco próximo do joelho ali, mas ele sentiu. Boa tentativa de uma joelhada voadora do Jonathan, mas sem grande efetividade. Já partiram para a luta agarrada. Tá grampeado e mantendo o Lula contra a grade. Ali a mãozinha segurando a grade, hein? Tem a mãozinha segurando a grade. Ó, a juíza divertindo. Mais de três advertências, podia até ser descontado esse ponto já, hein? Aí o Lula pegou para no segundo leg. Opa, mais uma agarradinha na grade. Tá aí dentro da guarda. Possivelmente agora um reflexo do primeiro round. Voltando à superioridade do Lula. Como foi no primeiro round ali, ele passando por cima e desferindo golpes em cima do Jonathan. Jonathan com a cabeça contra a grade. Lula desfilando aqueles golpezinhos para manter a atividade no combate, mantendo a Lula lutando no solo e a superioridade, mantendo o domínio do combate. Jonathan tenta prender o braço do Lula ali para travar o combate. Boa cotovelada do Lula. Olha a tentativa do armlock. Pegou, hein? Buscou bem o armlock. Mas o Lula tá defendendo bem. Olha ali a situação. Melhor momento do combate ali do Jonathan. Pode encaixar o golpe, embora eu acredito que... Opa, já saiu. E volta a passar da guarda. Já repõe a guarda ali. Tá aí na meia guarda e tentativa de prender o combate aí o Jonathan. De repente seria uma boa estratégia. Ele prendeu o máximo possível o Lula para que o juiz voltasse o combate em pé. Dez segundos pro final do combate. Mais alguns golpes do Lula. Vai levando o segundo round pra conta também aí. Vence o segundo round, na minha opinião, 10-9 do segundo round também. Vence mais um round, Lula. Tá aí a passagem da Ring Girl oficial da 52ª edição do evento. Enquanto os atletas recebem a sua instrução dos corners. E mandando um beijo pra vocês de casa aí. Tomando aquele golinho d'água. Guerreiro esse moleque, hein? Aí vamos lá pro combate. Terceiro e último round que vai definir o resultado desse combate. Bora! Aí dois rounds a zero pro Lula. Tudo pode acontecer em terceiro round. Ainda está vivo no combate o Jonathan. Tá secando ali o queijo.
preparou, autoriza a árbitra início do terceiro round. Aí se cumprimenta os atletas, veja todo o fair play dos atletas. E vamos pro final do combate, já iniciando com um chute alto, mais uma tentativa de chute alto do Lula. Um segundo de estudo dos dois atletas. Pô, passou do lado ali a cotovelada, a tentativa de cotovelada do Lula. Dezenove anos tem o Jonathan, moleque muito novo. Assimilando bem os golpes, mais um low kick do Lula. Um pouco mais estudado esse round. Uma tentativa de dois golpes retos do Jonathan. Mais uma tentativa de chute alto do Lula. Mais um low kick. Desferiu alguns low kicks aí o Lula nesse combate. Amanhã a perna do Jonathan vai estar dolorida. Mais um low kick que pegou só na pontinha do pé. O Jonathan tá um pouquinho passivo demais no combate. Mais um low kick. Chutes fortes, hein? Chutes fortes. E o moleque tá assimilando bem. É um round praticamente apenas de low kicks aí do Lula. Na coxa do Jonathan. O Jonathan está esperando alguma oportunidade, algo para tentar mudar esse resultado, mas se ele ficar parado, não vai conseguir muita diferença, né? É a torcida inflamando o Lula, atleta da casa. Mais um low kick bastante forte aí no Jonathan. Aí avisando o corner que ainda falta 2 minutos. Eu na situação do Jonathan aí, sabendo que perdi os 2 primeiros rounds, eu ligava o ventilador e saía pra briga de bar. Hein? De repente leva a sorte e desligar o disjuntor. Como tá perdendo o combate, você vai perder por nocaute, vai perder perdido por perdido. Vamos cair pra frente, né? Vamos tentar buscar o combate. Vamos buscar um pouquinho mais de atividade no final. Aí é o momento do Lula administrar. Já ganhou o primeiro round, o segundo. Tá levando o terceiro, ele pode até baixar um pouquinho, tirar o pé do acelerador. Excelentes chutes do Lula. Talvez o Jonathan esteja sentindo bastante a perna e não esteja conseguindo ter mobilidade suficiente pra trabalhar a movimentação e avançar e recuar. Mas enfim, terceiro round, tudo pode acontecer. Um minuto pro final do combate. Mais um low kick. Sentiu, hein? Opa! Pegou, hein? Sentiu o golpe. Lula não quis arriscar, não foi pra cima, podia ter definido o combate ali. Mas como tá vencendo o combate, preferiu dar uma segurada. Tá muito passivo o Jonathan. Tá aguentando. Aguentar a porrada ele já aprendeu, agora ele tem que começar a bater um pouco também. 10 segundos, final do combate. Vamos ver o que acontece. Mais um chute do Lula.
Outro, opa, pegou na guarda, mas deu um desequilíbrio ali. E final do combate. Lula possivelmente venceu esse combate com uma certa folga, mas a decisão é dos juízes, não é minha. Vamos ver o resultado oficial, que vai vir da voz do Júnior Furtuoso. Olha aí o prêmio do vencedor. Um octógono muito bacana, hein? Muito legal. Não deixe de conferir também a nossa loja www.boxschool.com.br. Corre lá e garanta já um de nossos produtos exclusivos. Vamos para o resultado oficial do combate. Muito bem, senhoras e senhores, vamos para o resultado oficial desse confronto. Por decisão unânime dos juízes laterais, com resultados iguais, 30-27, o vencedor dessa luta é o atleta Luciano Lula! Lembrando a todos vocês que amanhã tem mais um combate do Aspra FC aqui no canal RTF. Fique ligado, venha com a gente, continue nos acompanhando. Se você ainda não é inscrito no nosso canal, inscreva-se. Este é o prêmio dessa luta. Senhoras e senhores, uma salva de palmas a Luciano Lula!